Fala, rapaziada, tudo bem com vocês? Espero que se bem, pessoal. No vídeo de hoje quero compartilhar para vocês aqui, ó. Hoje eu vou fazer aqui na Fertirrigação o adubo de enchimento de fruto, né? Para muitos aí conhece como crescimento de fruto. E hoje estou aí com esse novo conteúdo para vocês. Depois vou pegar aqui o adubo, fazer a mistura e compartilhar para vocês. Esse adubo ele é um MPK, né? A função dele é de enchimento de fruto e quero compartilhar para vocês. Eu vou utilizar ele aqui. A dosagem aqui é são 2 kg para 1000 pés, né? Então eu vou utilizar ele aqui, ó, na dosagem aqui. Esse galão aqui são 100 litros d'água, né? Só que aqui, pessoal, eu utilizo aqui 100 litros para cada cortada, porque a roça aqui moia de 4 etapas, entendeu, pessoal? Então eu tenho que fazer de etapa, entendeu? Por etapa, porque é devido à água de gravidade, né? Então ela vem um pouco fraca, não vem muito forte. E aí as cortadas eu tive que dividir em quatro etapas, né? Eu molho aqui de 4 etapas e aí eu faço 4 vezes, né? Então eu faço aqui, né, de 4 vezes a mistura, né? Que para cada cortada eu faço com 100 litros d'água, né? Então tá aí para vocês verem aqui, ó. Já tem um pouco de água aqui, vou mostrar aqui para vocês, tá vendo? Aí agora eu vou pegar o adubo. Então, sem enrolação, vou virar a câmera aqui e vou mão na obra, né? Então, e vamos pro vídeo, né? Como eu falei para vocês, né, pessoal, aqui eu estou utilizando 2 kg para 1000 pés. Essa roça ela já está precisando, né, de adubo, então eu vou botar um pouquinho para ver aí o tomate, né, dar um fruto graúdo. E outra coisa também, pessoal, que eu queria dizer pra vocês, às vezes eu não mostro aqui a marca, né? Pra não ficar divulgando a marca aí pras empresas, né? Então, mas se você quiser saber a marca aí, deixa embaixo aí seu comentário que eu digo qual é a marca do que eu utilizo, né? Fica pra vocês, né? Então aí, como é que diz? Mas pode deixar embaixo aí seu comentário aí de que marca que eu deixo embaixo aí, valeu? Então, fica a dica pra vocês, mas eu tô aqui pra dizer pra vocês, entendeu? Aí se vocês quiser saber qual é a marca, eu deixo deixa seu comentário, pergunta embaixo aí, ó, aí na descrição embaixo aí, né, nos comentários, que aí eu vou e digo de que marca, valeu? E eu espero que quero estar aqui para ajudar vocês, né, nós produtor, né, principalmente a gente, eu da minha classe de pequeno produtor. Então tô aí para ajudar também, né, pessoal, alguns conhecimentos que eu sei, valeu? Então vou pegar aqui o motor. We'll be right back.
E é isso aí, né, rapaziada? Pro vídeo não ficar longo demais, como eu mostrei pra vocês, né? Falei a quantidade que eu vou utilizar, ó. E também sobre da marca, né? Se você quiser saber qual da marca que eu tô utilizando, deixa embaixo seu comentário que eu tô pronto aí pra responder a cada um de vocês, valeu? E queria dizer também pra vocês aí, ó, que hoje ficou aí sem eu deixar meu abraço de hoje, né? Pro pessoal que me pediu, devido à correria, né? Que hoje eu fiz pulverização, tanta coisa. Aí não teve como eu tirar o nome de vocês, anotar para mim poder mandar um abraço. Mas amanhã, no sábado, eu estarei aí mandando um abraço para vocês, valeu? Então, ótima sexta-feira aí, um ótimo fim de semana, né? Hoje é sexta-feira. E fica todos com Deus aí. E um abraço aí de coração para cada um de vocês. Valeu e até o próximo vídeo. Valeu!